Hi guys, how are you doing today? My name is Stephanie Lolli, I'm an English teacher. Olá pessoal, como vocês estão hoje? Meu nome é Stephanie Lolli, eu sou professora de inglês. Today I'm going to show you some tips about the English language. Hoje eu vou mostrar para vocês algumas dicas sobre a língua inglesa. It's about the word and noun water. É sobre a palavra e substantivo água, water. We can use it as a verb too, not only as a noun. Nós também podemos usá-la como um verbo também, não somente como um substantivo. Por exemplo, I like to drink water. Eu gosto de beber água. I like to drink water. And I need to water my plants. Eu preciso molhar as minhas plantas. I need to water my plants. Hope you like it. See ya.